Mas a empresa está doida para devolver esse 1.997. Qual que é a forma de você recuperar esse valor o quanto antes? É tendo 5 clientes que você cadastrar nos primeiros 10 dias e estendendo essa mesma oportunidade para outras 2 pessoas trabalharem com a gente. Essas 2 pessoas nos primeiros 10 dias se cadastrando conosco e tendo 5 clientes, a empresa vai devolver para você 100% do valor que você investiu. Tudo. Basta você ter esses 5 clientes que não pagaram nada para ser cliente e 2 parceiros de negócio que esses sim vão pagar